canal online Cantares da Nossa Gente. Apresentamos para si, pelas 7 da tarde até às tantas da madrugada, um grande programa ao som da concertina. Magnífico espetáculo, às 21h30 aparece, estás convidado. 28 ela anda de encarnado. Ai que sorte, ai que sorte, ai que sorte ao desgraçado. De 28 em 28 ela anda de encarnado. Hoje no canal online Cantares da Nossa Gente, www.justin.tv, traço Cantares da Nossa Gente. Apresentamos para si, pelas 7 da tarde até às tantas da madrugada, um grande programa ao som da concertina. Magnífico espetáculo às 21h30. Parece, já estás convidado. Ai que sorte ao desgraçado. De 28 em 28 ela A rádio Cantares da Nossa Gente apresenta para si uma magnífica festa ao som da concertina do canal online Cantares da Nossa Gente. Basta clicar no seguinte site www.justin.tv/Cantares da Nossa Gente. Apresentamos para si, pelas 7 da tarde até altas horas da madrugada, um grande programa ao som da concertina. Magnífico espetáculo às 21h30. Aparece, estás convidado. E achei que nada havia mal. Depois vestiu-se de negro e voltou tudo ao normal. Aí veio uma alegria. Hoje no canal online Cantares da Nossa Gente, apresentamos para si pelas 7 da tarde até às 8 da madrugada, um grande programa ao som da concertina. Magnífico espetáculo às 21h30. Aparece, já estás convidado. A rádio Cantares da Nossa Gente faz para si uma magnífica festa online. O canal online Cantares da Nossa Gente, www.justin.tv/Cantares da Nossa Gente. Apresentamos para si pelas 7 da tarde até altas horas da madrugada, um grande programa ao som das concertinas. Magnífico espetáculo às 21h30. Aparece, já estás convidado. Ai que sorte, ai que sorte, ai que sorte ao desgraçado. De 28 em 28 ela anda de encarnado. Já sabes, hoje às 7 da tarde em www.justin.tv/Cantares da Nossa Gente, apresentamos para ti um grande espetáculo ao som da concertina a partir das 7 da tarde até altas da madrugada. Magnífico espetáculo às 21h30. Aparece, estás convidado. Já sabes, amigo, hoje, 7 da tarde, estás convidado.